O hospital. É bem ali. Conseguimos. É mesmo. Tá vendo aquele elevador? Uhum. É por ali que a gente teria passado. Nenhum infectão. Maneiro, leve. Melhor não contar aos outros o que aconteceu. Eu não quero a Yara preocupada. Você é um bom irmão. Posso fazer uma pergunta? Pode. Se arrepende de raspar a cabeça? Não devemos ter arrependimentos na vida. Leve. Eu devia... era ter fugido. Aí... a Yara não teria se metido nessa. Ela estaria em casa cuidando da nossa mãe. A sua mãe precisa de cuidados? É a nossa mãe. É o nosso dever. Pra onde a gente vai? Bem aqui. Você só vem até aqui. Quê? Pera, por quê? Porque eles querem matar você. Comigo eles só querem uma partida de revanche no Gamão. O que é Gamão? Eu vou entrar pela frente, vou pegar tudo e voltar pra cá. Você vai ficar aqui, tá? Tá.
Tem alguém aí na rampa. Pedroso? Não atira! Lobo aqui! Sou eu! A Abby! Abby? É a Abby, merda! Ela tá sozinha? Abre o portão! E aí, galera? Pô, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? Não posso falar. É um lance longe da BAV. Bom, estamos guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Como eles estão fazendo pra conseguir recrutas? Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Que tem aí? Tala, abaixador de língua, comadre. Tem alguma coisa cirúrgica? Vi umas coisas assim lá dentro um tempo atrás. Valeu. Um aqui pra você. Firmeza. Ainda estão limpando essa área? Aham. Um andar de cada vez. Ainda tem suprimentos aqui? Certeza. Ainda tem muitos andares pra gente ver. Ah, boa sorte. E aí? Abby? Mandaram você pra cá também? É, maior corre. Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde eu posso... Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na BAV. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Tava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. Você vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o... Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que está tratando ele? Amel. A gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos. O que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... A coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Síndrome compartimental. Merda. Uhum. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ai, ela ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo. Quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Não. Nora? Tô indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Pai, eu não quero passar o dia todo aqui.
Tá bom. Valeu. Já foram. E você tá bem? Sempre. O Manny tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui? Vai saber logo, aposto. Então, aguenta aí. Tudo limpo. Tá. Então, qual o plano do Owen quando a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa.
Eles não tinham ideia do que iam enfrentar. Não parece tão ruim assim. Claro que tá bloqueado. Ia ser fácil demais. Tá, trauma ou cirurgia, então? Você fez tudo o que pôde.
emergência. O trauma vai estar pra cá. Ainda bem que eu não vi o começo do surto aqui.
Vai, me dá alguma coisa. Nada. Tem que ter alguma coisa por aqui. Cirurgia. Ótimo. Que porra é essa? Porra, no que foi que eu me meti? Como eu faço pra entrar? Ah.
precisa de energia. Bom, agora só faltam as salas cirúrgicas. Estou ouvindo vocês. Vixe, e parece que ainda tem coisa se arrastando por lá. Também precisa de energia. Leve viria calhar aqui. O Manny, isso. Teria sido uma mão na roda.
Lá vai.
hoje que a gente morre. Chega disso! Que a gente morre. Facilitar tudo. Agora, cadê a porra dos suprimentos médicos? Vamos ver o que tem aqui. Caralho, viu? Por favor, me põe uma ambulância nessa garagem.
Chega disso! Tá. E agora? Jesus! Vai, me dá alguma coisa. Nada. Por favor, me põe uma ambulância nessa garagem. Sem pânico. Pega as paradas e dá o fora.
bingo. Que bom. Ai, graças a Deus.